Samsung A02S, troca de tela. Realmente, essa tela está bem danificada. Bora trocar. Aparelho aberto. Tampa removida. Agora bora colocar uma tela nova. E se você gosta desse tipo de conteúdo, já segue meu perfil, beleza? Olha o tanto de sujeira que tem dentro desse conector. Não é brincadeira. Bateria conectada. Selo de garantia. Aparelho fechado. E é isso. Mais um aparelho 100% funcional liberado para o cliente. Um abraço. Fiquem com Deus.